Fala pessoal, eu sou o Venator, mecânico e customizador e especialista em motocicletas médias e grandes, e esse é o canal Metal Machine Garage. Curta e compartilhe esse conteúdo, dê um like e se torne membro do canal para nos ajudar a continuar produzindo vídeos exclusivos para você. Tamo junto e vamos pro vídeo. É isso aí pessoal, é sábado, e sábado é dia de Respondendo os Inscritos. Esse quadro em que eu seleciono algumas perguntas feitas nos campos de comentários por membros do canal e inscritos públicos, e venho respondê-los aqui no dia de sábado. Tem algumas perguntas importantes, espero que vocês gostem. Vamos pro vídeo, solta a vinheta, tamo junto, é nóis, falou. E mais uma vez vamos pra ela, pra nossa área de trabalho, a nossa arena, onde neném chora e mamãe não escuta. E a primeira pergunta é da inscrita do canal Magali Pacheco. Lá no vídeo, vale a pena encamisar bloco de moto antiga, Saara, XLX, XT, etc. Ela pergunta o seguinte: isso serve para a Savage 650? Tenho uma e fiz uma retífica e bateu saia com menos de 1.500 km. Agora tô com ideia de encamisar e pôr um cilindro standard original dela, que está bom. Magali, tudo bem? Então, a montagem de motores antigos, olha, é um procedimento que requer atenção do torneiro, porque você tem sim que retificar com 1/100 de folga, sim senhor, mas você tem que observar se o torneiro usa uma máquina adequada, porque normalmente essas máquinas de torno, né, são pequenas, feitas para bloquinhos pequenos de titã, bis, etc, twister. Quando o cara vai retificar um pistão, um cilindro, né, para um pistão de 650 cilindradas, normalmente ele usa a mesma máquina e estende o bracinho que corta o cilindro, que retifica o cilindro, porque ele tem um tamanhozinho, e aí o cara põe o bracinho na última regulagem para poder pegar o cilindro dela. Qual que é o problema nisso? Normalmente gera ovalização, porque quando está mais distante gera uma vibração. Pessoal, não estou falando que isso é regra, mas acontece, tá bom? E com isso, ele não retifica direitinho, às vezes retifica torto, às vezes ovalizado, torto assim, ele vai retificando de quina, assim, é muito, muito horrível isso aí. E muitas vezes o cara tira essa diferença no Brunir, aí o fator de folga fica muito, muito, muito maior, porque a gente pede 1/100. Aí os caras colocam com 2,5, 3, aí ele vai Brunir, vai pra 4. Então assim, o motor já chega da retífica já fumando, entende o que eu tô querendo falar? Então, se você for trabalhar com motocicleta que tem essas medidas, né, um pistão com esse diâmetro, é necessário que você vá em uma oficina que trabalhe com equipamentos assim, tenha um equipamento que, né, atenda a essa necessidade. Não adianta nada você ir no torneiro que mexe com titã, porque aí a culpa foi sua. Não estou dizendo, né, assim, mas por exemplo, se você vai num cara que mexe com CG, ele mexe com CG. Ele vai meter o peito e fazer a sua moto? Vai, porque ele quer ganhar dinheiro de você. Mas infelizmente, né, a gente tem o problema de ter uma chance enorme de dar uma encrenca na sua motocicleta. Nós temos algumas particularidades que o motor do Savage 650 tem diversos segredos na montagem de verdade, certo? Tem também a questão do contrapeso, que o pessoal tira, eu não aconselho, tá? Aí que ela treme mesmo e desgrama tudo. Tem segredo na biela, no fator de folga, isso influencia muito a vibração, pode causar problemas ali na vida útil do cilindro, pistão, anéis, etc. Então temos diversos fatores que levam a isso. Agora, encamisar para colocar a pistão standard é a pior coisa que você pode fazer na sua vida. E quando você retifica, você está colocando um pistão paralelo. Aí você está retificando, ou seja, colocando um pistão paralelo, e encamisando, colocando a camisa paralela. Se você não teve sucesso com apenas uma retífica, me diga uma coisa. Você acha que você vai ter sucesso tendo que tirar a camisa do bloco, colocar uma outra camisa, sabe-se lá Deus de que marca é, se é original, se não é, se é réplica, se não é, se é de primeira linha, se não é. Se o cara vai colocar retinho, vai retificar retinho. Cara, olha, não é muito simples assim. Isso aqui não é uma Titã. Você está trabalhando com uma motocicleta? Me desculpe, a Savage é uma moto problemática. É uma moto muito legal de se andar, divertidona, batidão, bababá. Mas é uma moto cara. Você sabe disso, peças, principalmente a transmissão, correia, quando tá original, né? Então você tem que trabalhar tudo, olha, explorando o mínimo possível. Tipo assim, olha, vamos retificar, pôr o pistão maior. Pá, beleza, mas encamisar não. A não ser que esteja na medida final,
e você tenha por obrigação de encamisar. Ainda eu ia, olha, eu ainda acho melhor você comprar uma camisa usadinha, aliás, desculpa, um bloquinho, um cilindro com tudo, usadinho numa medida boa para você poder retificar do que você encamisar. Tá bom? Não é negócio você fazer isso que você está querendo. Então, assim, a gente tá de 0 a 1.000 em 1 segundo. Tem um monte de coisa que a gente tem que observar, tem que fazer um checklist antes da gente poder bater o martelo. Então, eu disse apenas algumas coisas, espero ter ajudado. Magali, muito obrigado pela pergunta. Tamo junto, é nóis. O próximo é o Iago Filho do Messias, 1997. Lá no vídeo Montagem Câmbio NX 350 Saara, mais segredos antigos. Ele fala o seguinte: boa noite, amigo. Boa noite, irmão. Queria saber se é difícil trocar a tampa esquerda do motor. Desde já, agradeço. Não, não é difícil. Você vai ter que tirar o capa-pinhão, se a sua moto tem um capa-pinhão. Você vai ter que desligar as terminações elétricas da tampa do volante, ali no caso, lado esquerdo, correto? Esgotar o óleo completamente, colocar uma vasilha embaixo, porque provavelmente ali vai vazar. Remover a tampa ali da engrenagem que dá conexão do motor de partida à secundária ali. Remover essa engrenagem, remover os parafusos. Claro que antes você vai ter que remover o motor de partida, tirar os dois parafusos ali, desligar o positivo que vai para o motor de partida, desconectar o motor de partida, soltar e tudo mais. E você vai ter que tirar a tampa. Lembrando que se a junta estragar, você vai ter que trocar. Mas se a junta estiver muito velhinha, eu aconselho trocar também. É um negócio que, né, enfim, é interessante para evitar vazamentos. Fazer a substituição da tampa e pôr para funcionar. Lembrando que existem alguns modelos de estator para funcionamentos diferentes, depende do ano da sua motocicleta. Se você for trocar, por exemplo, uma Saara, que é dos primeiros anos, que ela usa o mesmo sistema de ignição, estou falando no sentido de unidade CDI, né? Você vai ter que manter o mesmo padrão. Se você colocar dos modelos mais novos até a 99, você vai ter que usar uma unidade CDI compatível ou a da CBX200 NXXR. Eu só gostaria de fazer uma paradinha rápida aqui, só para mostrar para vocês uma coisa muito interessante. Vocês estão vendo aí ao lado do nome desse nosso irmão aí, do Iago? Estão vendo que tem uma bolinha vermelha? Pois é, isso significa que ele é um inscrito público aqui do nosso canal. Lá no seu perfil do YouTube tem a opção de você ocultar as suas inscrições de canal ou mostrar as inscrições. Se você ocultar a sua inscrição, não aparece essa bolinha aí para mim. Então eu não sei, né? Ou seja, eu não vou saber se você é inscrito do canal ou não. E o respondendo os inscritos é somente para membros e inscritos. Então, se você é inscrito do canal e quer que a sua pergunta entre na seleção de perguntas para o final de semana, ou seja, para o sábado, então eu sugiro que você deixe a opção lá de inscrito público, tranquilo, mostrando que você é inscrito público, que vai aparecer para mim, assim como o Iago. E aí sim, a sua pergunta entrará na seleção e tem uma chance de ser respondida aqui no sábado, respondendo os inscritos, tudo bem? Quem não for inscrito no canal ou não aparecer essa bolinha para mim, ou seja, mesmo você inscrito, e só que você tá lá com a opção de ocultar essa aí, as inscrições, eu não vou ver e eu não vou escolher a sua pergunta, beleza? Que também dá certo, beleza? Iago, muito obrigado pela sua pergunta, tamo junto, é nóis. É isso aí. Meus amigos, é isso aí, o vídeo vai chegando ao fim. Espero que vocês tenham gostado. E antes de qualquer coisa, eu gostaria de agradecer aos membros do canal que estão ajudando ao Metal Machine Garage nossa caminhada. Torne-se membro, inclusive você pode se tornar membro 3 ou mais e ter acesso ao grupo secreto do Metal Machine Garage no Telegram. Peço que compartilhe esse conteúdo, se inscreva se não for inscrito, clique no sininho para receber as notificações, dá um like, pessoal. Gente, muito obrigado pela audiência. Tamo junto. É nóis, falou.